aqui em Pontal do Paraná, a prefeita Adélia Rossi recebendo a superintendência, membros da superintendência da Caixa Econômica Federal e assinando convênios também, prefeito. Sim, sim, para nós é motivo de alegria hoje, né? É uma emenda que o deputado Ricardo Barros nos passou, quase que no momento perdemos, mas graças ao apoio do pessoal da Caixa Econômica, né, que a gente acabou entrando com uma ação e conseguimos resgatar essa emenda, onde nós vamos poder fazer um recapeamento na principal de Ipanema e na principal de Praia de Leste, melhorando ali essa via de acesso ao centro. Acredito que vai atender o nosso comerciante, que vai melhorar aquele acesso, né, dando uma melhor qualidade nessas ruas que dá acesso até a praia também. Então, está aqui o prefeito, já o pessoal assinando aqui a nossa TV Paraná.tv, Arielson, que já nos concedeu uma entrevista também, né, Arielson? É, isso é muito importante também, não só para a Caixa Econômica, o Ministério das Cidades também, através da Caixa Econômica, e vice-versa, com agora a Prefeitura e o município de Pontal do Paraná. Não tenha dúvida nenhuma, isso aqui é fruto de uma grande parceria da Caixa com o prefeito, com a Prefeitura de Pontal do Paraná, onde vai trazer melhor acesso à população, através de uma melhoria na qualidade de vida, onde vamos ter ruas com pavimentação e vai dar uma garantia para toda a municipalidade de ter uma qualidade de vida melhor.